day we celebrate you. Colocamos mais dois eixos aqui e para quando ele virar vai ter mais potência por conta da tração dupla que tem. E não pode estar numa velocidade tão rápida ou não pode estar numa velocidade tão devagar porque isso serve para moer, senão se tiver muito rápido não vai moer certo, vai ficar arranhando a cana. Agora vamos fazer uma apresentação com um papelzinho. Demonstração. Quem apresenta? Vai lá. Ligando. Como vocês podem ver, não pode estar tão rápido ou tão devagar. Pessoal, palmas para eles. Alô, dicas. A gente teve algumas dificuldades. Qual foi a dificuldade? Foi que a gente fez essa parte aqui. Inverteu, né? A gente inverteu. Então demonstra. Mostra que ele funciona. Pessoal, palmas para elas. Today we celebrate you. Celebrate you.